já me falaram que eu estava na pior, hein? Se você está na pior, imagina o que é a melhor. Gente, estou aqui no Hotel Cassino Acaraã. E esse hotel maravilhoso que vocês podem ver vai ser palco de um evento incrível, que é o evento do vinho, uma noite de vinhos chamada Viva el Vino. A Viva el Vino acontece nessa próxima sexta-feira, tá chegando já dia 22, e vai ser um evento para quem ama o mundo do vinho, para quem não conhece de vinho também, porque aqui você vai poder conhecer os melhores rótulos do mundo, rótulos europeus, também os melhores queijos, Ramon Crudo. Ramon Crudo é aquele presunto cru delicioso. Então vai ter muita coisa boa e além da presença, né, de sommeliers e também enólogos famosos no Paraguai, famosos no Brasil, tem várias vinícolas que estarão presentes aqui, adegas mais conhecidas do mundo. Você gosta de vinho? Então esse evento é para você. Vou falar aqui com o Juan, que é o organizador do evento, que vai te explicar um pouco melhor do que será essa noite aqui, que é o evento Viva el Vino, que com certeza vai marcar a agenda de eventos do Paraguai. É sensacional o que está acontecendo aqui no Paraguai. Juntou os maiores distribuidores de vinhos do país e vai estar representando as adegas mais conhecidas do mundo. Numa noite, num lugar, aqui no Hotel Cassino Acaraã, na sexta-feira, dia 22. Os maiores sommeliers do Paraguai estão vindo para o evento. Vamos apresentar vinhos da Europa, da Austrália, do Líbano. É inúmero a quantidade de rótulos que vai ter disponível. É, bem acima dos 150 rótulos vai ter. O evento é baseado na experiência de feira do vinho. É, no ingresso você recebe uma taça com o nome do evento, que fica para você, né? Quem já chega já recebe uma taça de cristal. E aí vai visitando os diferentes stands. Então vão ser 15 paradas, onde vai ter em cada stand acima de 15 marcas, 15 rótulos diferentes. É o maior evento de vinhos aqui do Paraguai até hoje que vai acontecer, né? E nós pensamos que vai ser já uma marca registrada aqui da região. Porque quem vier numa noite dessa para degustar, não é só aquele fundinho da tua taça não, tá? Você vai poder tomar vinho, vários vinhos. E é lógico que você vai estar dirigindo. Não é legal, você vai passar uma fronteira entre Brasil e Paraguai, então você vai querer estar tranquilo no transporte, não se preocupar em dirigir, né? Isso. Então, se você vier para cá, o nosso transporte vai custar R$50 ida e volta, e o ingresso, né? Na hora vai ser outro valor, mas com a gente, R$170. Esse é o valor do ingresso antecipado, né? Comprando Alomar Turismo, transporte e ingresso, R$220 por pessoa, e é uma experiência, né? Eu acredito fantástico. Que não é só para quem ama vinho. É para quem não conhece vinho também, né? É um lindo evento social para curtir com um casal, entendeu? Uma boa aventura aqui no Paraguai, né? É uma coisa diferente. Também está se unindo à festa, por exemplo, a Mercedes-Benz, que vai oferecer um lounge. Vai ter a Shopping Paris com um lounge também. Lugar para descanso, a PCtronic também vai oferecer, a Petisqueira. Casa Design também vai oferecer algumas surpresas aí para o pessoal. Maravilha. Eu queria mostrar um pouco a apresentação do evento. A Pacetrônica é uma das patrocinadoras do evento. Sim. Né? E vai estar presente também. Olha aí, gente, será que vai rolar um sorteio de um ingresso para vir essa noite maravilhosa? Sim, vai rolar na Lomar. Esse Lomar, é nosso? É, para o sorteio. Olha já aí, tá feito. Ó, tá aqui, ó, das mãos do Juan, temos um ingresso para a Feira do Vinho. Será que é seu? O que temos aí, Juan? Queria mostrar uns vinhos que vão estar nessa noite do Líbano. É um vinho diferente, o Kizara, do Líbano. São vinhos com experiências ancestrais. Eles fazem vinho faz 2000 anos. Pouco tempo. Então, imagina o que vai ser experimentar um vinho do Líbano. Também temos vinhos do Chile, Terra Noble e o Merlot. Um Merlot. Fantástico. Uma das uvas que eu mais gosto, inclusive. Além dos vinhos, vamos ter queijos bem sofisticados. Certo. Fabricado por pessoal suíço que mora aqui no Paraguai. Olha que legal. Da marca Cremo. São com queijos muito requintados. Vai ter sorteios no evento. Vai ter alguns shows. São dois salões grandes aqui do hotel que
temos preparados para recebê-los. E o ambiente é lindo, a gente falou dessa noite especial, né? De vir o casal, de vir, né, conhecer. Isso. Passar uma noite diferente no Paraguai, tanto é que o cassino está aqui ao lado, né? Então cassino. É uma noite muito gostosa, o hotel é lindo e essa experiência do vinho, então melhor ainda mais num lugar tão refinado como esse. Está chegando para a festa, para prestigiar o sommelier Oliver Gallet. Ele vai estar aqui conosco essa noite e vai poder compartilhar com ele algumas experiências. Ele viajou por todo o mundo, conhece os vinhos do mundo e pode orientá-los também nessa noite. Tá em Foça, gosta de vinho, quer uma coisa diferente? Participe, compre seu ingresso com a Alomar Turismo e o transporte, que vale muito a pena, não é, Rô? Sim. E a Pecetrônica ainda vai dar um segundo ticket para o sorteio, na Alomar. Olha assim, aí, ó. Dois tickets de acesso para essa noite. Que maravilha, hein? Siga arroba Alomar Tour. Siga o Instagram do evento também, né? Que tem, que é o Viva el Vino, né? Viva el Vino. Viva el Vino. @Viva el Vino. Eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo e na tela para vocês. Segue e fica ligado, porque até sexta-feira, quem sabe você pode vir aqui de graça, né? Através desses ingressos. Ou participar, né? Comprando com a gente, se não for teu dia de sorte, né? Mas espero que seja. A gente tá aqui no cassino, né? Isso. Sorte é o que mais tem aqui, ó. Eu recebo.